No nosso último vídeo de A Casa do Dragão, recebemos esse comentário. Vocês são tão carismáticos, não podem ter só 147 mil inscritos. Vocês merecem mais. Adoro vocês. Beijos. Calma. Esse vídeo não é sobre o nosso carisma ou sobre como deveríamos ter mais de 147 mil inscritos nesse canal. Esse vídeo é sobre as nossas estratégias ou a falta delas, sobre a nossa trajetória no YouTube, sobre como nós chegamos aos 147 mil inscritos. E claro, sobre as oportunidades que perdemos de crescer no YouTube ao longo da nossa jornada por aqui. A vida é feita de escolhas. E aqui nesse vídeo a gente vai te apresentar todas as consequências das escolhas que nós fizemos ao longo da nossa trajetória. Bora lá! É importante a gente contar pra todo mundo como que a gente decidiu estar no YouTube. Porque criando conteúdo, a gente tá na internet desde 2011. Tudo nasceu de uma vontade de se comunicar de uma forma que a gente não via outras pessoas fazendo na internet. Parece até aquelas introduções de RPG de mundo fantástico, né? E do nada e do vazio, um mundo se criou. Panda acompanhava muito o YouTube, muito mais do que eu. Na fase, eu ainda tava muito entre blogs e podcasts. Sim, eu ouvia podcasts nessa época. Tem um dado que eu gosto muito, que é o de que a cada 6 meses a nossa audiência se transforma. Pessoas saem, pessoas chegam, e isso acontece com a gente também. Por isso que de tempos em tempos a gente tem uma virada de chave na nossa criação de conteúdo. É importante que a gente esteja respeitando a nossa transformação como ser humano para passar autenticidade para vocês. E o que a gente consome impacta diretamente nisso. E o Panda trazia muito essa necessidade de estar no YouTube falando que era o futuro da criação de conteúdo. Eu sempre vi a Cris como uma pessoa extremamente boa em se comunicar, que adorava escrever, adorava falar, mas quando ligava a câmera, era outra pessoa. Eu ficava muito tímida. É. Eventualmente, eu ainda fico muito tímida pra algumas coisas. Quando a nossa história começou no blog, eu sempre via a Cris como uma criadora de conteúdo. E aí, quando eu dei a ideia do YouTube, foi muito nessa pegada. Eu via ela como criadora de conteúdo. E pra engajar ela na ideia de criar vídeos, eu comecei a criar vídeos também. O interessante é que hoje eu me sinto nessa transformação. Ela teve que passar pelo momento de transformação dela e de enfrentar as próprias fraquezas. E hoje em dia eu me vejo um pouco assim, criando texto, criando ideias, criando formas de me comunicar da forma que eu gosto de me comunicar. Olha quanto tempo leva, né? Como pessoas são diferentes. Às vezes a gente encara alguns monstros internos pra falar sobre determinados assuntos, e vocês que acompanham o nosso canal sabem muito bem que eu não sou leve na hora de tocar em determinados assuntos. Eita. Então isso foi uma escolha. Uhum. Eu sempre fui uma pessoa de muita opinião, e é exatamente por isso que o Panda insistiu tanto pra gente gravar conteúdo em vídeo. E ele achava que isso seria interessante na nossa criação de conteúdo e traria autenticidade. Mas eu tinha muito medo de como a internet reagiria, principalmente aos assuntos que eu gostaria de tratar. Não teria como eu ver, por exemplo, um filme de uma mulher sendo feminista e eu tratar aquilo como entretenimento, porque eu nunca lidei com o entretenimento de uma forma frívola. E isso pra mim era um pilar da criação de conteúdo desde o começo. Se fosse pra falar de uma série, de um filme, de um livro, de uma peça de teatro ou de um evento, eu nunca trataria isso apenas como entretenimento, porque pra mim sempre foi fonte de inspiração e de formação da pessoa que eu sou até hoje. E a gente decidiu então começar esse processo de criação de conteúdo no YouTube em julho de 2015, mas efetivamente fazendo um planejamento para agosto de 2015. A gente queria começar participando do Veda, que pra quem não conhece, era vídeo todo dia em agosto. A gente não tinha experiência nenhuma de fazer vídeo. Nada. E a gente já entrou no projeto de fazer vídeo todo dia. Entre a criação de conteúdo de blog e criação de conteúdo de vídeo durou mais ou menos uns 6 meses, do Panda insistindo todos os dias, sem cansar, até que finalmente eu saí do meu trabalho em julho de 2015 e decidimos então investir 100% na carreira de criador de conteúdo. Nossos primeiros vídeos do Veda foi nessa mesma parede, com uma prateleira e 3 fotos. Meio que a gente ainda está no mesmo lugar. A gente acompanha muita gente e a gente vê diversos cenários e formatos diferentes. Todo mundo faz mais ou menos a mesma coisa por um longo período. Os nossos próprios amigos que trabalham com criação de conteúdo, o momento de escolher o que vai estar no cenário é um momento de crise existencial. A falta dos fundos foi um grande modificador de mercado. Foi. A partir do momento que um grupo de pessoas com dinheiro, investimento, criaram
conteúdo através de sketches, colocando ali uma alta produção, tanto de equipamentos quanto de roteirização, isso pegou o YouTube e colocou num outro nível. Os criadores de conteúdo que simplesmente colocavam as suas câmerazinhas ou os seus celulares no seu quarto pra falar com a audiência, eles quiseram mudar. Não é só de criatividade, né? Existe exigência estética de existir no YouTube. Uma coisa que sempre foi marca aqui no canal é a parede azul e verde. Gravava aqui, na quina desse cantinho aqui que a gente tá, e uma parede era azul e a outra parede era verde porque o Panda cismava que queria usar um chroma key. Ah, que odiava a parede verde. Eu detesto chroma key. Eu detesto até hoje chroma key. A gente nunca chegou a fazer nada em chroma key de fato que fosse pro ar. Foi diversos testes. Mas ele insistiu muito em usar o chroma key e eu falei, então pinta o seu lado de verde e o meu lado de azul. E sabe o que é curioso? Hoje em dia... Que fique aqui registrado que eu tentei colocar os nossos testes em chroma key, a Cris bloqueou. Não é, Cris? Sim. Bloqueou. Ela tem vergonha até hoje. Nós estamos em duas câmeras separadas em todos os conteúdos que a gente faz. E esses cenários hoje, eles compõem muito de quem a gente é. Então, pra quem se surpreendeu agora de que nós estamos separados em duas câmeras e dois cenários, sempre foi assim desde o começo e nós somos pessoas diferentes. Eu sei que isso pode parecer um grande choque pra maioria das pessoas, mas sim, eu e o Panda somos pessoas diferentes. E não clones de um mesmo ser que se relacionam em matrimônio em pleno 2022. Tantarão! Eu sempre estive do lado que era a parede verde e você sempre esteve do lado que é a parede azul. Somos consistentes. Sobre roteiro, a gente geralmente não faz roteiro. A gente tem uma ideia e entrega pra vocês uma conversa entre nós sobre essa ideia. É, a maioria das ideias de roteiro nascem de fato de conversas entre nós, né? Num café da manhã da vida. A gente conversa bastante, assim, nesses momentos que a gente tá um olhando na cara do outro e sempre rola assuntos que viram temas de vídeos. Tanto no nosso relacionamento pessoal, quanto no nosso relacionamento profissional, a conversa, o diálogo, sobretudo, sempre foi um dos pilares. Ah. Sempre foi muito correto pra nossa cabeça que a nossa criação de conteúdo deveria seguir essa linha pra que a gente sempre fosse muito transparente naquilo que a gente entrega pra vocês. Agora, a curiosidade de milhões é a seguinte. Muita gente acha que, por um canal ser nichado dentro de uma determinada categoria, por exemplo, coxinha nerd, portanto, categoria nerd, a gente se inspira em outros criadores de conteúdo nerds. Nós nunca nos inspiramos em algum outro criador de conteúdo de cultura pop ou nerd. É, eu não gosto de assistir nada com o tema ou conversar nada sobre o tema que a gente vai gravar um vídeo, pra minha opinião não ser infectada pela opinião de outras pessoas. Então, uma coisa que a gente não faz é assistir outros canais que comentam exatamente as mesmas coisas que nós. Depois que a gente faz vídeo, a gente até assiste um eu não outro... assisto, mas eu assisto mais. Eu gosto de ter as minhas próprias opiniões e o meu psicológico funciona muito bem pra criação de conteúdo quando eu tenho certeza absoluta que todas as frases que eu estou emitindo são minhas. Eventualmente, no mundo, teremos pessoas que pensam exatamente como nós. Sim. Então, quando você cria alguma coisa, você cria alguns rituais pra criar. A gente tem muita preocupação de ecoar aquilo que a gente ouve. Então, como uma defesa da nossa própria criação e do nosso próprio trabalho, a gente decidiu não ecoar ideias. A gente passou por um momento onde muita gente copiava conteúdo de muita gente. Isso era mal visto no nosso trabalho. Como é que a gente ia conseguir fazer isso se a gente acompanhasse pessoas que criavam conteúdos parecidos com o nosso? Eu acredito que a gente criou esse ritual de não ver nada. Tanto que eu utilizei a palavra infectar. Infectar minhas ideias. E aí eu lembrei até de um pensador chamado Rumi, que fala que uma gota de veneno num balde d'água infecta toda a água. Então talvez a ideia de alguém que não fosse a nossa infectasse todas as nossas ideias. Eu sou muito fã de todas as criadoras de conteúdo mulheres do universo de moda e beleza e de estilo de vida, principalmente porque elas desbravaram a criação de conteúdo, e eu consumo conteúdos gringos também, de estilo de vida geralmente. É, eu gosto muito de documentário. Essas são as nossas inspirações, é assim que a gente absorve conteúdo e é assim que a gente solta conteúdos pra vocês também. Talvez por isso que a gente discorde em live, né? Sim. Porque a gente também não conversa muito entre nossas si inspirações são diferentes. São diferentes, exatamente. É. E a gente segue por caminhos diferentes e a gente entrega uma autenticidade pra vocês que é exatamente fruto disso. Vamos aos números, porque esse vídeo é sobre fatos e dados. Isso, Cris. Já entregamos os fatos. Já. Quais são os dados, Panda Mendes? Quando a gente começou a criar conteúdo em 2015, a gente iniciou todo um processo de se encontrar na criação de conteúdo. A gente dividiu o nosso canal em três grandes eras. Sim, e nem os Anéis. E essas eras
pra gente são muito bem marcadas dentro da nossa cabeça e da nossa criação de conteúdo, porque elas trouxeram aprendizados, trouxeram hoje, olhando pra trás, falhas grandes que a gente consegue identificar muito bem, e trouxeram também movimentos diferentes de comunidades, que foram chegando aqui no nosso canal e saindo também. Então a nossa primeira grande era começa em agosto de 2015 e termina em dezembro de 2016. Foi um ano e meio de criação de conteúdo em que a gente literalmente enxerga que patinou na internet tentando entender qual era realmente a nossa criação em vídeo. Isso, e a gente não tinha tanto inscrito assim, né? Foram 871 inscritos. 871 pessoas chegaram no nosso canal nessa fase através desse conteúdo que a gente criava nesse período. É, a gente tava perdido. A gente tava criando. Eu acho que a gente tava começando. Isso. Eu acho que faz sentido. É, mas as pessoas que assistem, de vez em quando aparece alguém comentando esses vídeos muito antigos. Sim. Muitos deles estão ocultos ou excluídos do canal porque é apenas vergonha. Que eles têm muita vergonha. Muita vergonha. Gente, eu não sabia falar em vídeo. Não sabia. Isso era ridículo. Então, assim, vergonha. Nisso, eu sempre discordei da Cris. Eu nunca achei que ela fosse uma comunicadora tímida, mas é interessante porque ela sempre liga essa primeira era como uma era de timidez, né? Onde ela estava se descobrindo. E foi mais de um ano. Foi muito tempo. Foi de agosto até dezembro do outro ano. Então foi quase, sei lá, quase um ano e meio de redescoberta, de reprogramação mental. Ela se colocou nessa caixinha de timidez para realmente titular qual foi a transformação dela como profissional. E é interessante que na segunda era, e vocês vão ver daqui a pouco, é o momento onde a gente começa a ter uma referência. Porque as pessoas estavam voltando pro canal para assistir o que a gente falava e começavam a levantar alguns pontos positivos sobre o nosso trabalho. Então fica mais fácil pra gente como profissional ter resposta e retorno no momento que a gente fala, ok, nesse momento a gente transformou. Quer dizer que antes não era assim? Eu acho que não. Eu só acho que a gente só não tinha resposta. Mas o profissional que a gente é hoje, basicamente a gente sempre foi, porque sempre existiu uma vontade de conversar com vocês. A gente acha interessante os pontos que eles vão assistir. É, exatamente. Né? É muito legal. É muito eu gosto. Nesse período a gente não tinha nenhum conteúdo que era nosso de fato. A gente tinha muita lista, muita recomendação genérica, que eram coisas ali que a gente via que funcionava na internet. Quando a gente abria nosso YouTube, era o que aparecia pra nós, então era especificamente o que a gente entregava. Curiosamente, era o que funcionava em blog, então a gente basicamente transformou posts em blog, em vídeos. Então ali a gente tinha um engessamento de entrega de conteúdo pra vocês, que não tinha a autenticidade que vocês tanto elogiam hoje. Essa é uma reflexão que a gente faz muita questão de ter ao longo de toda a nossa trajetória. Pra toda ação, temos uma reação. E a gente não controla a reação, principalmente quando as variáveis são vocês. Pessoas completamente diferentes, com gostos e opiniões diferentes também. Vocês guiam muito do nosso conteúdo, assim como o mercado que a gente está inserido e a realidade que a gente está inserida também. Nem tudo que impacta a cultura pop impacta o mundo geral. Então nós somos um fruto de transformação constante. E a gente precisa respeitar isso e entender que absolutamente todas as nossas fases de crescimento são importantes para quem nós somos hoje. E eu não tô falando só da gente. Eu tô falando de toda a criação de conteúdo e de você também que tá aí do outro lado. É importante você lembrar que vai ter momentos do nosso canal que você vai achar fundamental estar aqui com a gente. E vai ter momentos que não, que a gente não vai acrescentar muito na sua vida. Mas lembre-se que vocês sempre podem acrescentar na nossa. Então sempre participem. Deixem os comentários e as opiniões de vocês, porque elas moldam sim quem nós somos como pessoas e criadores de conteúdo. Hoje é dia 5 de outubro de 2022 e curiosamente eu tô com a mesma roupa de quando a gente gravou o vídeo da trajetória. Como vocês viram lá no início, a gente fala que tá com 147 mil inscritos e agora a gente tá com mais de 150 mil, um mês e pouquinho depois que estreou House of the Dragon. E eu já queria agradecer demais a todos vocês que, em algum momento que eu tive coragem de perguntar a vocês se vocês teriam interesse de ver esse vídeo sobre a trajetória, vocês disseram que sim. Saiba que depois de assistir esse vídeo e gravar e começar a editar, eu comecei a me sentir muito angustiada, tentando entender se valia realmente esse empenho de entregar pra vocês tantos pontos frágeis da nossa criação de conteúdo e das pessoas que somos. A gente tem pontos frágeis no nosso trabalho, na nossa vida pessoal, assim como muitos de vocês. Então a gente ficou um pouco reflexivo depois disso, eu principalmente, porque eu que tô editando esse vídeo. E hoje eu me sinto preparada para dividir com vocês muito do que a gente falou aqui. É, agora a gente tá entrando na segunda era, então, que é uma era muito importante pra gente, é uma era que fez a gente entender qual era
o nosso diferencial na criação de conteúdo. Então eu peço a vocês muito carinho, muita atenção. E se você já puder deixar um like aqui nesse vídeo e comentar o que você tá achando até aqui, vou ser imensamente grata. Porque, de novo, dividir nossas fragilidades não é fácil. E eu sei que pra você também não é, em muitos momentos da sua vida. E se a gente tá fazendo isso agora, é porque a gente consegue se olhar e entender como a gente melhorou exatamente por conta desses pontos todos frágeis e talvez até falhos que a gente tenha passado na nossa vida. Então, bora continuar. Mas aí, chegou The Way. Em dezembro de 2016, a Netflix colocou The Way no catálogo. Ninguém falava sobre isso. Pouca gente assistiu, era uma série super cult. A gente decidiu gravar um vídeo espontâneo. A gente virou a noite assistindo a primeira temporada e decidimos gravar um vídeo espontâneo num lugar que não tinha nenhum recurso pra gente fazer isso. Sabe o que eu acho bonito? The Way foi o início da segunda era do nosso canal. Eu sempre interpretei The Way como o caminho. A gente terminou a reunião no tirando de outra pessoa. Não tinha luz, não tinha câmera, não tinha nada. A gente pediu pro nosso colega segurar o celular e ele ficou minutos, muitos minutos segurando o pé. Foram uns 20 minutos. A gente não falava tanto assim naquela época. 20 minutos com a mão travada. Assim. E aí a gente gravou esse vídeo, mas foi tão do coração que a gente percebeu que teve uma recepção diferenciada do outro lado. Tem uma curiosidade, eu não costumo reassistir nada que a gente entrega. Mas pra fazer esse vídeo aqui, eu dei play nesse vídeo de The Way. É. Sério, The Way. Já começa esse vídeo dizendo que todo mundo tem que assistir essa série. Quando a gente fala que todo mundo tem que assistir. É porque todo mundo tem que assistir. Fala, meu povo! Preparados para mergulhar no universo esquisito e complicado e enigmático de The Way. E era a gente. O Fala, meu povo tava ali. A nossa dinâmica de troca de conteúdo tava ali. E eu consigo enxergar que naquele vídeo nasceu Cris e Panda de fato no YouTube. É impressionante como a gente conseguiu entregar todas as nossas emoções, sentimentos, opiniões e um conteúdo de qualidade que acrescentou alguma coisa na vida de vocês. E eu entendo que essa segunda grande fase do nosso canal do YouTube, ela começou mostrando pra gente que para se sustentar como criador de conteúdo na internet, não bastava ter milhões de visualizações ou um equipamento super incrível, uma equipe maravilhosa criando todos os conteúdos de edição e de pós-produção pra vocês. Precisava ser autêntico e precisava entregar quem a gente realmente era. E assim como em The Way, o que conecta as pessoas são pessoas. Sim. E não marcas, produtos, tecnologias. Sim. É o pensamento mesmo humano, né, que conecta as pessoas. Esse primeiro vídeo de The Way foi a nossa primeira viralização. Foi. De acordo com os números que a gente tinha, lembrando, ganhamos 870 inscritos apenas na primeira era. Teve uma viralização e um alcance muito legal com esse primeiro vídeo de The Way. E a gente maratonou. E a gente fez um vídeo comentando a primeira temporada inteira. E a gente recebeu muitos comentários falando assim, cara, vocês viram coisas nessa primeira temporada que eu não vi. E talvez eu não tenha visto porque eu vi rápido demais também. E aí a gente pensou, por que não assistir junto? Aquele modelo de binge-watching que estava muito em alta na Netflix de maratonar desesperadamente as temporadas, como se não houvesse amanhã. Para não tomar spoiler, né, do Twitter da vida. E a gente viu que isso, às vezes, prejudicava a nossa experiência com a própria história que estava sendo contada. E a gente sugeriu pros inscritos do nosso canal que chegaram ali nesse período de The Way que a gente reassistisse, prestando atenção em cada episódio individualmente, como as séries que eram semanais. Ou como a gente chamou, a gente novelizou a temporada de The Way. Fun fact, a gente não tinha internet em casa, como vocês sabem, a gente mora num sítio, então a internet não funcionava, era uma internet de 5 megas, se não me engano, que a gente tinha na época, e a gente decidiu fazer lives comentando os episódios de The Way, então a gente assistia um episódio por dia e fazia uma live logo depois que assistia esse episódio. A gente não conseguia transmitir o vídeo direito, travava. Não aparecia. Mas as pessoas conseguiam nos ouvir e elas ficavam, isso é muito impressionante, né? E o mais incrível é que a gente não sabia que a gente travava, porque, de novo, a gente não reassiste nossos conteúdos. Clubinho The Way! E aí, gente? Tô divulgando a live aqui. Mas e aí? Gente, o que der pra vocês compartilharem com quem gosta de The Way vai ser incrível, assim. Quem acompanha a gente no Instagram sabe que eu quase perdi esse vídeo. Tem nem 5 minutos que eu tô aqui desesperada reiniciando o computador. E aí eu decidi fazer essa inserção de milhões de The Way nesse momento. Porque eu fiquei, cara, a lembrança que eu tenho é que a gente era muito ruim fazendo live. E eu tô certa de ter essa lembrança. Mas eu acho que mais importante, a gente era muito bonitinho, não era? Eu fiz muita questão de colocar aqui, eu dei play pra ver. E eu achei a gente tão bonitinho. O panda todo do tipo, avisa
galera que você conhece, que é fã de DOA, seria muito legal. Isso é muito fofo, né? E eu, nervosa, vocês veem que eu quase não olho ali pra câmera, que eu tô divulgando a live no clubinho. Enfim, muito fofos, muito iniciantes e muito esperançosos de que criação de conteúdo era o destino que estava ali definido para nós. E realmente era, sabe? Eu tenho muito orgulho disso que a gente fez. Em 2017, ninguém fazia live. Era muito, muito raro. Inclusive, pra você fazer uma live no YouTube, você tinha que fazer um hangout por dentro do YouTube. Era muito engraçado, não tinha quase nenhuma ferramenta. A live estourou mesmo, explodiu mesmo durante a pandemia, né? Então, aí 3 anos antes de viralizar live na internet, a gente já tava ali sendo ousado, entregando tudo que a gente podia, mais um pouco, pro Clubinho The Way, nascendo ali nesse exato momento, nessa live do dia 13 de março de 2017, nascia Maratuxinha, nascia Crise Panda no YouTube de coração, de corpo e alma, sem edição, sem roteiro, sem nada daquilo, todo mundo fazia e com muita vontade de realmente fazer a diferença, sabe? De entregar pra vocês ali muito do que a gente acreditava do mundo, muito do que a gente acreditava da criação de conteúdo e do entretenimento. E cá estamos nós, fazendo lives de House of the Dragon, com um programa de live, com o Panda colocando ali tudo que ele sempre acreditou que fosse importante pra estar numa live, só melhorando e só crescendo todos os dias, junto com o apoio de vocês. E aqui eu queria muito fazer um agradecimento à galera da Taberna, porque em 2017 foi quando a gente começou a ter o Apoia-se na época, né? A gente vai falar um pouquinho mais pra frente, mas eu achei importante porque foi o Clubinho The Way que possibilitou que tudo isso acontecesse. Não tem como a gente esquecer The Way. Sempre tem alguém que vem aqui no canal e fala: nossa, mas vocês não superam The Way, né? Não. E a gente nem quer superar. Quando começou o The Way, começou a era das teorias, porque a gente assistia, a gente tinha uma perspectiva e a gente tentava criar em cima das nossas vontades. E aí a gente conversava sobre isso. E é engraçado, porque dentro dessas lives a gente discutia muitas coisas e, cara, a gente já tinha assistido a primeira temporada de The Way e ainda assim a gente teorizava sobre o futuro da história. A gente já citou várias vezes nesse canal, somos fãs de Lost. Isso. E a gente acompanhava Lost semanalmente enquanto era exibido. A gente teorizava entre nós antes da nossa criação de conteúdo. A forma que a gente levou as teorias pro nosso canal era a forma que a gente conversava e que a gente achava legal. A gente não teoriza pra viralizar, não. A gente teoriza porque a gente é assim. A nossa ideia sempre foi conversar entre amigos, uhum, como a gente fazia entre nós dois. No momento que a gente levava uma teoria, era um ápice de felicidade tão grande que a gente tentava levar, sim, e conversar sobre, porque a gente queria saber a opinião de vocês. E a gente queria entender quais eram as possibilidades de caminhos pra aquela história seguir. É. Quando você cria conteúdo, pra você se diferenciar, você precisa entender qual é o seu ponto forte. Uhum. E quem empodera o criador de conteúdo são vocês, a audiência. Yeah. Então, a partir do momento que em uma primeira live de The Way, nós criamos algumas teorias, porque era assim que a gente conversava pessoalmente, vocês falaram: nossa, vocês criam teorias e isso é incrível. A partir dali, a gente passou a pensar muito em continuar criando teorias sobre todas as coisas que a gente consumia. Foi nesse momento que a gente cunhou a frase: não somos de humanas, nem de exatas, somos de teorias, porque a gente se importava com o senso comum. Nós éramos assim e vocês empoderaram esse nosso jeito de ser. É. E esse se tornou o nosso diferencial na criação de conteúdo. Então essa troca é sempre muito importante. Se você consome um determinado canal no YouTube ou um criador de conteúdo no TikTok, no Instagram, não importa onde. Se você comunica, assim como vários outros espectadores, que esse é o ponto forte daquela pessoa, essa pessoa vai explorar isso. É. Porque é a base do trabalho dela criar conteúdo para quem gosta do conteúdo dela. É um combustível da criação. E aqui eu acho legal reforçar uma coisa que eu vejo muito acontecer na internet. Vira e mexe as pessoas falam: nossa, mas só tem gente reclamando de tudo. Nossa, mas só tem gente dançando agora em rede social. Nossa, os conteúdos não são mais assim, não são mais assado, tão desse jeito. A responsabilidade não é de quem cria. Em algum momento alguém fez um, viralizou, virou trend, todo mundo começou a copiar, os plays começaram a acontecer, os compartilhamentos aumentaram, as gargalhadas foram crescendo e isso se tornou a regra de criação de conteúdo. Então, a responsabilidade do que viraliza, do que funciona e do que lota a internet é do consumidor. Se vocês ignorarem determinadas coisas que vocês consideram erradas, essas coisas não vão viralizar. O problema é que é difícil, né?
E aqui a gente chega na nossa primeira grande parede de impedimento de criação de conteúdo. A gente gostava tanto de conversar com vocês, tanto de teorizar e de trocar e de ter aqueles momentos, que a gente passou a fazer só isso. Não porque a gente tinha uma visão de mercado ou porque a gente queria crescer fazendo isso, mas porque a gente tinha uma criação de conteúdo muito inocente. Eu acho que a gente não tinha uma visão de negócio tão bem elaborada sobre o YouTube naquele momento. Exato. Talvez hoje, se a gente estivesse começando a criar conteúdo e a gente tivesse passado por esse primeiro movimento de DOA no nosso canal, a gente soubesse aproveitar melhor essa chave que virou dentro da nossa criação. É, o ponto que a gente quer chegar com isso é a criação de comunidade. Sim. Aquelas pessoas que estão elogiando o seu trabalho, te dando força e te engajando em que a gente continuar criando conteúdo. E foi aí que nasceu o nosso primeiro clubinho, que era o Clubinho DOA. Clubinho DOA! A partir daí, a gente entendeu que a comunidade era algo muito importante. Exato. E que a gente precisava estar ali trocando com essa comunidade todos os dias. O Clubinho DOA eram pessoas que eram fãs de DOA e que queriam teorizar com a gente, independente dos vídeos e das lives que a gente fazia. Então, pra gente, que tinha pouquíssimos inscritos no canal e uma rotina de trabalho que naquele momento ainda era muito focada só na criação de conteúdo online, tava muito tranquilo ter essa base de comunidade ali interagindo com a gente todos os dias. A gente percebia que era uma expansão da experiência que a gente tinha com a série. Sim. A relação que a gente criava. Sim. Não só no YouTube mais, né? Porque a partir do momento que a gente criou o Clubinho, que era um grupo de pessoas... No Facebook. Que a gente conversava ali o dia inteiro, a experiência se expandia pra um outro nível. Nesse período, quando as pessoas perguntavam pra gente como era lidar com os haters na internet, a gente não tinha hater. Não tinha. E a gente dizia isso, que a gente era muito feliz com a nossa comunidade, porque era uma comunidade muito dentro da nossa bolha de criação de conteúdo. Era tipo uma Vila Hobbit. A gente achava que tinha viralizado, mas na verdade não tinha. A gente continuava dentro da zona confortável da nossa própria comunidade. Nossa relação com essa comunidade era muito tranquila e muito leve, coisa que ao longo do tempo foi mudando. Bom, em busca de novos públicos e de outras pessoas para conversar sobre outros conteúdos também, a gente começou a explorar séries que a gente também foi virando fã. É. Como Dark, nossa. Stranger Things, This Is Us, Outlander e várias outras séries que até hoje nós cobrimos aqui no canal. É, a gente tá certinho, né? Uhum. Com o que a gente gosta, com o que a gente cria, com o que a gente conversa. Sim. E com as pessoas que a gente atrai pra ficar com a gente conversando também. E o Casey tinha sido tão de sucesso com o Clubinho The Way que a gente foi criando clubinhos pra esses outros conteúdos também. A gente criou o Clubinho Dark, o Clubinho Stranger Things, Clubinho Game of Thrones, Clubinho This Is Us, Clubinho Outlander e vários outros conteúdos que a gente pensou. A gente precisa de comunidades nichadas pra comunicar sobre esses conteúdos para cada uma dessas comunidades. É importante a gente ter isso como noção, porque as pessoas começaram a trafegar de um grupo para outro. O mais importante era, se a gente não tava falando só de The Way, como era no início, a gente tá falando de diversas séries, talvez seja interessante eu entrar ali para assistir aquela outra série que não me interessava tanto. Sim. E aí continuar tendo com quem conversar sobre séries. Deixou de ser conversar só sobre um tema e passou a ser conversar por conversar. Cada fandom tem uma personalidade muito diferente. E a gente não estava preparado para isso. E aqui eu acho que vem o segundo grande muro da nossa criação de conteúdo. A partir do momento que a gente entendeu que aquele público de DOA pensava como a gente e fluía pelo universo do mesmo jeito que a gente, no momento que a gente caiu, por exemplo, no fandom de Game of Thrones, que, diga-se de passagem, já tinha cobertura desde a primeira temporada no blog, a gente só transferiu essa criação de conteúdo pro YouTube depois desse período de DOA, a gente percebeu que era um fandom completamente diferente. É. Um fandom literário que exigia uma perfeição de adaptação que a gente não estava acostumado a lidar. E aí as nossas teorias não tinham sentido. Eram agressivas, né? Sim, as pessoas se sentiam ofendidas com a nossa criação de conteúdo. É. De outro lado dessa criação de conteúdo de Game of Thrones, tinha um outro canal que eram leitoras do universo das Crônicas de Gelo e Fogo e que defendiam fielmente a adaptação literária e se baseavam na sua criação para comparar, de fato, a adaptação com os livros. E nesse momento, nós entendemos o que era hate na internet. Isso. E foi pesado. Foi pesado. A gente foi atacado, a gente foi criticado e até hoje somos. Por esse mesmo grupo de fãs, dessas mesmas criadoras de conteúdo. A galera pode achar que isso é besteira desse lado de cá, mas não é. Porque o nosso psicológico não é questionado quando a gente cria conteúdo. Não. E a gente precisa estar feliz aqui criando conteúdo pra vocês pra esse conteúdo ser bom. E a gente foi atacado e massacrado na internet por conta do conteúdo que a gente tava criando. Foi tenso. Todo um lance empresarial e uma visão de negócio
negócio nasceu. Junto com a visão de negócio, a gente tem que discutir. As pessoas que chegam, depende da qualidade do que você está construindo, a nossa visão empresarial sobre a nossa empresa, porque nesse momento já era uma empresa, teve que se adaptar. Existe uma regra muito básica na administração. Lei da oferta e procura. Quanto mais alta é a procura, mais altos são os preços daquele conteúdo que você está indo buscar. Exato. Quanto mais baixa a procura, mais baixo é esse preço. Nesse período de 2017, a gente teve uma procura muito grande pelo nosso conteúdo dentro daquela bolha que a gente estava vivendo. Sim. Bolhas de Dark, de The Away, de This Is Us, de Game of Thrones, de Outlander. A bolha da explosão de cabeça. E era um termo que a gente usava muito nos nossos títulos de vídeo. É, toda surpresa que a galera tinha, ela falava, né? Você explodiu minha cabeça. E quanto mais as pessoas vinham ao nosso canal consumir esse tipo de conteúdo, analiticamente, mais a gente entregava esse conteúdo pra vocês. É. Uma coisa a gente esqueceu de fazer nesse período, Panda Mendes. Dizer pra vocês que a gente era mais do que isso. Esqueceu, não. A gente colheu as consequências dessa escolha, desse frenesi de criação de conteúdo. A gente entrou na bolha que o YouTube trouxe pra gente como demanda, esqueceu o que a gente queria fazer aqui de fato. Na verdade, eu acho que a gente nunca nem pensou o que a gente queria fazer aqui. É. A gente viveu esse período. A gente período foi junto guiado com vocês. Pela vontade do YouTube. E aqui eu peco como administradora, porque a última coisa que a gente tinha na nossa criação era estratégia. É. Ai, que fase! Que momento! Mas só de lembrar, né, porque a gente trabalhava muito. A gente trabalhava muito. Nossa, aí não era tranquilo como era em The Way. Não, era tenso. Era tenso. Porque a gente tinha que entregar numa forma voraz, assim. É. Isso foi muito louco, porque pessoas hoje, por exemplo, que criam conteúdo e têm canais com o dobro de inscritos que o nosso, triplo de inscritos, nesse período, essas pessoas encontravam com a gente em eventos e falavam: eu não sei como vocês conseguem criar tanto conteúdo assim. Um dia eu quero ser como vocês. E eles não só foram como a gente, como aprimoraram o nosso formato e se tornaram gigantescos no mercado. É verdade. E a gente continuou estagnado dentro da nossa fórmula, que era uma fórmula que ficava muito evidente que nos fazia feliz, mas não fazia a plataforma feliz. Exato. É pesado de lembrar, assim, sim, a nossa estratégia. Entre 2017 2018, a gente começou a se empoderar e sentir que a gente podia falar mais sobre coisas que a gente gostava de consumir como espectador de cultura pop. É, a gente sentiu falta de comunicar com um sentimento genuíno. E a gente começou a buscar outros conteúdos que fugiam um pouquinho de algumas bolhas pra gente entregar pra vocês aquilo que a gente, quando tava com tudo desligado aqui em casa, consumia de fato. E as premiações vieram de uma forma muito normal aqui na nossa criação. Sempre pareceu que, como se a gente estivesse no campeonato, né? É. A gente fica torcendo. Quem acompanha as nossas lives de premiação sabe como a gente fica torcendo pelo filme ou pela série. E eu acompanho as premiações desde que eu era muito novinha. Meus pais sempre foram muito fãs de cultura pop, sempre consumiram muito filme, muita novela, muita série também. É. E eu acabei indo nesse caminho. O meu programa com a minha mãe, especificamente, durante todo o período de premiações, era assistir premiações. É. Eu falei pro Panda: por que a gente não assiste com a galera? E foi nesse período, entre 2017 e 2018, que a gente começou a fazer nossas famosas lives de premiações. Quando, de novo, ninguém fazia live de premiação no YouTube. Nem os próprios canais, nem ninguém. TNT só passava na televisão. É. Eles não colocavam no YouTube essas premiações. Curiosamente, quando outros canais começaram a entrar no YouTube, a gente teve dois momentos muito marcantes nas coberturas de premiações. Um em 2017 e outro em 2018. A gente recebeu ataques de hacker, e isso fica bem óbvio assim pra gente. A gente teve duas quedas de flag no YouTube por conteúdo denunciado. E o YouTube, quando dá um flag, ele deixa o seu canal bloqueado de fazer lives por 3 meses. A gente era um dos únicos canais de cultura pop do YouTube que fazia live praticamente todos os dias. Não tinha ainda estourado essa bolha de lives em que todo mundo fica ao vivo o tempo todo. Só a gente fazia de fato, e é um só a gente que não é nem um pouco autoritário ou vaidoso da nossa parte. Era porque só a gente fazia mesmo. É. E a nossa internet era ruim. É. Vamos continuar reforçando esse ponto aqui. E os profissionais de YouTube sempre falavam pra gente que era maluquice o que a gente fazia. Exato. Porque a gente realmente gostava de ficar ao vivo. O próprio YouTube não via isso como uma forma de criar conteúdo, né? Tanto que ele bloqueava por
por 3 meses. É uma maluquice. É, ele bloqueava, hoje não é mais assim. Isso. Hoje você recebe uma notificação, mas continua com seu canal criando conteúdo. Mas nessa época, e aí quem viveu sabe, junto com a gente, nós ficamos esses 2 períodos de 3 meses sem fazer live no nosso canal. E a gente não tinha feito nada contra ninguém. E a partir do momento que a gente recebeu esses flags, o YouTube também prejudicou bastante o nosso alcance, nossa entrega para o nosso próprio público. E aí a gente viveu 2 fases bem darks, assim, da nossa criação de conteúdo, em que a gente praticamente voltou para estaca zero. Nossa. Foi bem complexo. A gente teve que criar um canal secundário. A gente conseguiu rapidamente quase 30 mil inscritos ali nesse canal secundário e que claramente poderiam ter convertido aqui para o nosso próprio canal. Mas a gente não conseguia entregar nada para vocês aqui. A sensação de criação era... Era horrível. Era uma mescla de ruim com podre, sabe? A gente criava nesses outros canais com tanto pesar, porque a gente trabalhou tanto para fazer as coisas direitinho, sabe? E a gente começou a ver outros canais criando conteúdos de premiações, outros canais começando a fazer lives, e a gente não podia fazer. Essa segunda era nasceu em janeiro de 2017 e foi até abril de 2019. Dentro dessa criação de conteúdo dessa segunda era do nosso canal, a gente explorou muito as comunidades. É. A gente entendeu quem a gente era, a gente viveu esses 2 períodos em que nós recebemos esses flags do YouTube, a gente alcançou mais gente, ficamos conhecidos pelas teorias, explosões de cabeças, premiações e maratoxinhas, é. Que, por sinal, vocês deram o nome para aquela novelização de séries, vocês chamaram de maratoxinha e a gente abraçou o nome com muito amor. É. Em abril de 2019, a gente teve um grande alcance do nosso canal por conta da cobertura da última temporada de Game of Thrones. 106.929 inscritos. Hoje em dia, isso é ridículo. É. Tem muito canal que alcança 100 mil inscritos em uma semana. Exato. Por conta de um vídeo ou uma live, algo que viraliza e que alcança milhões de pessoas. Mas quem tá lá embaixo? É tão difícil atingir esse número. E é importante também vocês saberem que esse período da segunda era do nosso canal, ele teve esses 6 meses em que a gente não pôde criar conteúdo aqui dentro do nosso próprio canal. Então, se você calcular mais ou menos desses 2 anos e pouquinho que a gente criou esse conteúdo, 1 ano e meio mais ou menos é quando a gente realmente conseguiu entregar pra vocês o conteúdo que a gente queria. Todo santo dia. E a plataforma não tava ajudando a gente. É. O YouTube realmente tinha uma penalidade que ele aplicava aos canais que, teoricamente, ele entendia que tinham burlado algum tipo de regra aqui dentro da plataforma. Mas a gente não desistiu. Em abril de 2019, a gente colheu os frutos desse crescimento. Era um período que Instagram não existia com tantos criadores de conteúdo assim, e o TikTok nem sequer imaginava que iria nascer. Então, milhões de inscritos e milhões de seguidores era algo para muito poucas pessoas que tinham nas redes sociais e no YouTube, por exemplo. Nesse período, em abril de 2019, quando a gente concluiu a cobertura da última temporada de Game of Thrones, a gente tava com o número e com o alcance dos nossos vídeos ali muito legal. No último episódio da última temporada de Game of Thrones, a gente tinha 15 mil pessoas aqui assistindo a nossa live final. E tudo que a gente queria ver eram essas pessoas presencialmente na nossa frente. Sim. E a gente começou a ir em muitos eventos. É. A gente começou a ser chamado para ir a muitos eventos e começamos também a colher os frutos comerciais dos nossos números. Muitos convites para ações, muitos convites para eventos, viagens. Nesse período, de abril de 2019 até o final do ano, a gente não ficou nenhum mês dentro da nossa casa. A gente ficava uma semana no máximo de tudo que a gente viajava. A nossa comunidade sentiu o nosso distanciamento da criação de conteúdo, porque quanto mais fora da sua zona de conforto você tá, menos você consegue entregar. E aí as pessoas começaram a achar que a gente não era mais os mesmos. E começaram a cobrar que a gente voltasse a ser aqueles criadores de conteúdo intenso do início de 2017, quando a gente fazia live todo dia, maratoxinha todo dia, conteúdos diversos todos os dias. Só que era a primeira vez, desde que a gente decidiu trabalhar com criação de conteúdo em 2015, exclusivamente, a gente estava ganhando dinheiro com o nosso trabalho. É. E a gente decidiu ganhar dinheiro com o nosso trabalho. Afinal de contas, nesses 4 anos, a gente basicamente pagou para trabalhar. Bom, dá para reparar que a gente não chegou aqui no final da nossa história.
até porque a nossa história ainda tá acontecendo. A gente tem um vídeo também contando sobre a terceira era do canal, que é a terceira era que começou em abril de 2019 e que inclusive passou por uma pandemia em 2020 e em 2021. Como esse vídeo tá com quase 40 minutos, eu vou fazer um favor a vocês e ao meu Premiere também, que tá dando problema já pra exportar esses 40 minutos aqui, e vou separar esse vídeo. Provavelmente na semana que vem a gente posta essa terceira era e um pouquinho das nossas expectativas pro futuro, o que aconteceu na pandemia. Tem muita dor, muita tristeza, mas também muita vontade de continuar. Tem ansiedade, depressão nessa fórmula. E eu acho importante dividir com vocês da mesma forma que a gente pontuou cada momento marcante positivo da nossa trajetória, vocês entenderem também os baixos dessa história. Baixos que vão além de algoritmo de criação de conteúdo e de escolha de conteúdo. Baixos que são pessoais e que às vezes não existe espaço e nem tempo para falar. Mas que é importante dividir sim. Porque, de novo, eu repito e vou falar isso pelo resto da minha vida enquanto eu estiver criando conteúdo. Quem tá aqui do outro lado é um ser humano que nem vocês. Então, tudo que acontece na sua vida, entenda. Todas as adversidades familiares, profissionais, de saúde, tudo que acontece aí desse lado, acontece desse lado aqui também. Então, lembre-se sempre disso, antes de falar com o criador de conteúdo que você ama. Porque nem tudo tá no nosso controle, nem tudo é da nossa escolha. Às vezes as coisas só acontecem. E a gente precisa equilibrar os pratinhos pra saber como lidar com esses problemas. Obrigada de verdade por ter chegado até aqui. Eu prometo pra vocês que semana que vem a gente posta o segundo vídeo dessa trajetória. Vou dar um tempo aí pra galera poder ver, comentar, conversar com a gente por aqui. Eu acho que é importante demais esse momento que a gente tá tendo de autorreflexão e, consequentemente, reflexão junto com vocês, que fazem parte dessa história também. Um beijo e até a próxima.